vocês? Bom, a tia Geise está aqui para deixar mais uma aula de português e hoje nós vamos trabalhar a letrinha S com som de Z. É isso aí mesmo, algumas palavrinhas que aparece a letrinha S e essa letrinha tem um som de Z. Você conhece alguma palavra? Vamos lá aprender um pouquinho? Olá, crianças! Vamos para a nossa aula de língua portuguesa, onde estudaremos hoje a letra S com som de Z. Vamos iniciar revisando. A letra S, no início das palavras, tem o seguinte som: sa, sé, si, só, su. Vamos ver a leitura destas palavrinhas. Leia comigo. Sapo, selo, sino, sopa, suco. Observou que no início das palavras a letra S tem sempre esse sonzinho que a gente assopra. Sa, sé, si, só, su. Mas agora chegou a hora da novidade. Sabe qual a novidade de hoje? Que a letrinha S com som de Z também existe. Você já ouviu alguma palavrinha onde a letrinha S tem o som de Z? Como assim? Será como isso acontece? Você ficou curioso? Agora eu vou te falar quando isso acontece. Acompanhe comigo. A consoante S terá o som de Z quando estiver entre duas vogais. Veja os exemplos para que você entenda direitinho. Na palavra princesa, a letrinha S está entre as vogais E e A. Por isso, nós lemos a palavrinha princesa. Observou que nesta palavra a letrinha S tem o som de Z? Vamos ver outros exemplos. Presente. Novamente a letrinha S entre as vogais E e E. Música. Neste exemplo, a consoante S está entre as vogais U e I. Gasolina. Na palavra gasolina, a letra S está entre as vogais A e O. Casulo. Neste exemplo, a consoante S está entre as vogais A e U. Confusão. Na palavra confusão, a letra S está entre as vogais U e A. Observe mais uma vez a leitura destas palavras, quando o S terá som de Z, estando entre duas vogais. Princesa, presente, música, gasolina, casulo, confusão. Vamos ver esta lista de palavras. Vamos ler junto comigo, observando que temos sempre a letra S com som de Z, pois ela está morando entre duas vogais. Perigoso, liso, usado, princesa, risada, bisavô, camisola, pesado. Muito bem, você leu bonitinho junto comigo. Agora eu tenho para você um desafio. Para participar deste desafio, pegue o seu lápis e um pedaço de papel. O desafio vai funcionar da seguinte forma: eu vou te mostrar uma figura e vou te dar um tempo para que você escreva o nome desta figura.
Logo depois, nós vamos corrigir e observar se você conseguiu escrever a palavra corretamente. Se você não conseguir escrever a palavra corretamente, não se preocupe. Você terá um tempinho para treinar. Isso mesmo, você vai assistir novamente o vídeo e vai retomando as palavrinhas até a sua memória se lembrar que todas as vezes que a letrinha S está entre duas vogais, ela tem som de Z. Vamos para o nosso desafio? A primeira figura que nós temos é... Olha que linda! Tempo para você escrever o nome desta figura. Agora vamos para a correção. Veja como nós escrevemos o nome desta figura. Rosa, isso mesmo, essa figura é uma linda rosa. Próxima. A próxima figura é... Você se lembra o nome deste animalzinho? Tempo. Escreva no seu papel. Vamos corrigir. Raposa, isso mesmo, esta é uma raposa. Acertou? Vamos para o próximo desafio. Este objeto você usa nos seus materiais escolares. Qual o nome deste objeto? Tempo. Vamos corrigir esta palavra. Tesoura. O nome deste objeto é tesoura. Veja como se escreve corretamente. Próxima palavrinha. Este objeto se chama... Deixe-me ver. Escreva. Vamos corrigir. Mesa. Muito bem. Você conseguiu acertar? Agora vamos para a próxima palavra. Escreva o nome desta figura. Vamos corrigir. Casa. Muito bem. Você observou que em todas essas palavrinhas, a letrinha S tem o som de Z porque está entre duas vogais? Muito bem. Eu espero que você tenha entendido direitinho. Se você não conseguiu cumprir o desafio, volte novamente ao vídeo e tente mais uma vez. Bom, agora que vocês aprenderam as palavrinhas que tem o S com som de Z, a tia Geisa vai deixar uma atividade lá no Google Sala de Aula para vocês fazerem, tá bom? Não esquece de enviar a atividade para a tia Geisa para corrigir, tá bom? Tchau, meus amores!